estamos habituados aqui o ator vá atrás, só que eu vou pedir ao contrário. Eu vou pedir que o ator vá para a frente, de forma a que as pessoas vão atrás, que é mais fácil para nós podermos passar o caminho, está bem? Entretanto, o ator passa, por favor. Eu peço que quem está à frente que aguarde a passagem do ator. Entretanto, enquanto nós vamos seguindo Maria e através dela seguir o próprio Filho Jesus Cristo, nós vamos lembrar a nossa terra, não só a terra da piedade em particular, mas também a nossa paróquia. Vamos pedir ao Filho de Deus, através da mãe de Deus, ela que para nós é a Senhora da Piedade, para que tenha piedade por nós, para que interceda por nós junto no Filho, que ela que o trouxe no seu ventre. E vamos começar este primeiro mistério, lembrando particularmente aqueles da nossa terra que mais necessitam, por motivos vários, seja por doença, seja também por solidão, seja por problemas familiares, conjugais, laborais. Vamos pedir ao Senhor, com a ajuda da Senhora. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do pecado. Santa Maria, Senhora da já com a nossa igreja ali ao lado, nós vamos a caminho da nossa capela e vamos de facto pedir também ao Senhor, através de Nossa Senhora, da piedade, como é aqui invocada, mas que podia ser da Conceição, como em Casal Bárbaro, ou Senhora da Assunção, como a nossa padroeira, não interessa. O nome aqui pouco importa. O que conta mais e sobretudo é a pessoa que ali é. Numa linha de serviço, numa linha de humildade. E vamos pedir-lhe precisamente essa disponibilidade que nós nem sempre temos.
para estarmos atentos àqueles que estão ao nosso lado. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.